Um jovem de 20 anos foi conduzido à delegacia de polícia civil pelo crime de tráfico de drogas. Segundo as informações, a população entrou em contato com os policiais via 190, informando que um jovem estaria nas imediações da Praça da Igreja Matriz, ali na Avenida 2 de Junho, no centro da cidade, fazendo a venda de entorpecentes. E com isso, muitas pessoas estavam se sentindo prejudicadas, empresários e até mesmo as pessoas que trafegam ali por aquele local, porque a venda ali era constante. E segundo as informações, essa droga era guardada por entre as pernas do suspeito. A guarnição policial então se deslocou até o local citado. Chegando lá, se depararam com um jovem identificado como Ronan Rafael Machado de Assis dos Santos. E ele, ao ser indagado sobre a questão desta motocicleta que estaria lá nas proximidades onde ele estava, que segundo informações também é a motocicleta que foi repassada as características à polícia, ele alegou que a motocicleta não seria dele. Porém, os policiais localizaram a chave da motocicleta e ao abrir o banco da motocicleta foi localizado os documentos pessoais tanto dele quanto da companheira e também a quantia de 4 pedras de crack aqui dentro juntamente com uma nota de R$5. De posse dessa situação, ele foi trazido à delegacia de polícia civil juntamente com a droga, o dinheiro e também a motocicleta, onde foi confeccionado um boletim de ocorrência e no boletim de ocorrência foi citado que ele fazia realmente o tráfico de drogas ali naquela região. Ele foi entregue aos cuidados do comissariado de plantão e posteriormente foi ouvido pelo delegado e conduzido até o presídio local. A motocicleta encontra-se também aqui apreendida, apesar dela não constar irregularidades, mas ela fica aqui na delegacia por estar sendo utilizado o veículo para o comércio de entorpecentes. As imagens são de William Cunha e Jefferson Santos para o jornalismo da SIC TV.